Olha, esse som que você possivelmente está ouvindo aí agora, nesse momento, eu estou falando com vocês neste sábado, dia 17 de agosto, são 5 cinco cinco horas e 15 minutos, de um sábado aqui no Rio Grande do Sul, de tempo bom. Sol claro, temperatura mediana. Os institutos de meteorologia, principalmente o INMET, Estão prevendo o pior dos mundos a partir de segunda-feira, mas neste sábado e neste domingo nós vamos ter tempo bom aqui no Rio Grande do Sul, que é quando eu estou falando aqui com vocês. Eu estava iniciando esse comentário aqui dizendo para vocês o seguinte, esse som que vocês talvez estejam ouvindo aqui nas minhas costas é de uma emissora de televisão chamada EVTV. Elisa E. -V, viado. TV, né? as iniciais, né? de Elisa, E, e de viado, V, TV, tudo junto, E, V, Se você tiver YouTube aí no seu computador, no seu celular, na sua televisão, vai lá e digita E, V, no YouTube. Tá? Eu recomendo, Eu todos os dias eu estou colocando as imagens e o áudio dessa emissora de televisão, no meu blog polibraga.com.br. Agora mesmo, se você for no meu blog, você vai encontrar lá a tela aberta, a EVTV transmitindo desde Miami e de Caracas. Hoje é um dia muito importante porque é um dia de protesto mundial contra a ditadura kleptonarco-comunista da Venezuela. Né? Muita gente me pergunta, escuta, Polibre, por que kleptonarco-comunista? Porque klepto porque é de ladrão. Narco porque é de traficante, de consumidor de droga. E comunista porque é, ainda não é totalmente comunista, mas é neocomunista, dá para dizer, né, tá a Caminho? E, e ditadura, claro, né, do Nicolas Maduro. Então tem um protesto mundial hoje contra esta ditadura aí, e a favor é, de que o ditador saia da Venezuela e entregue o poder para o presidente que foi eleito aí, que, que eles não querem reconhecer, que é o Edmundo González Urrutia, né? Que, na verdade, é, é o laranja, digamos assim, da Maria Corina, né? Que é a grande líder da oposição hoje na Venezuela. Os protestos em Caracas, aí você pode estar tá acompanhando por essa EVTV ou no meu blog, eu bota aí a conta no YouTube aí, que você vai poder acompanhar, enorme né, na Venezuela por parte dessa ditadura. E hoje, no sábado agora, com essas novas manifestações de rua e as prisões são em grande número, presos políticos. O, o, a Venezuela, um país de 22 milhões de habitantes, já tem 7 milhões de venezuelanos vivendo fora da Venezuela, ou estão exilados, ou foram procurar uma nova oportunidade. Porque além da ditadura... Quer dizer o estado de exceção permanente do ponto de vista uh, dos direitos civis nós estamos vivendo ali na Venezuela também uma economia depauperada com inflação em três dígitos um produto interno bruto uh, que não cresce as pessoas estão uh, sem oportunidade nenhuma de progredir a não ser, claro, os, os que estão ali mamando nas tetas do do, da ditadura, né? não ser estes aí. De qualquer maneira, o Maduro está bem encurralado, está no canto do ringue. Né? Ele está enfrentando uma situação interna é, cabulosa, muito difícil, uma oposição muito aguerrida muito aguerrida. E externamente também ele está enfrentando aí é, uma oposição e restrições que ele nunca tinha encontrado antes, nesses 22 anos aí que o chavismo está. É, com essa ditadura na Venezuela. E a própria Organização dos Estados Americanos ontem tirou uma posição, praticamente por consenso, né? é, mandando que ele mostre as atas, aí, que ele disse que tem atas das eleições, e não mostra nunca, já faz 15 dias que saiu a eleição, e eles só dizem que ah, ganhamos, ganhamos, e não, ele não mostra. E a oposição mostra né? as atas, porque eles conseguiram fotografar todas as atas da. Né? Nos momentos lá, eu acho que eles nem esperavam por isso aí. Né? Mas até o Brasil, que é comandado agora por um governo esquerdopata aí do Lula da Silva, até esse governo nomeado do Brasil está tendo dificuldades enormes para poder eh, homologar o que está acontecendo uh, na Venezuela. Né? O Lula, mesmo da Silva, esteve ontem, sexta-feira, aqui em Porto Alegre, concedeu de manhã, inclusive, uma entrevista para uma rádio que alinhada com eles, que é a rádio gaúcha, que é da RBS, que é afiliada da Globo. E quando ele foi peitado ali por, por alguns jornalistas, foi uma das poucas vezes que ele foi peitado. E, jornalistas queriam saber ah, dele, afinal de contas, qual era a posição que ele tinha em relação a essa ditadura narco comunista da Venezuela. E é uma ditadura, não é, Lula? Perguntou o um jornalista para ele. Ah, eu não diria ainda que é uma é uma ditadura, mas é um governo que tem eh, grandes prejuízos em relação à preservação do Estado Democrático de Direito. Quer dizer, ele veio com uma conversa mole, aí, eh, mas ele não reconheceu. Eh, Perguntava, você reconhece a, eh, o resultado das eleições? Ele não, não reconheço. É, só depois que mostrar essas atas. Aí. Até agora não, não mostrou as atas, né? A, a, a minha impressão, eu acho que é de vocês também, é que tanto Maduro lá quanto o próprio Lula aqui. Eles estão tentando ganhar tempo aí para que as coisas se resolvam por si mesmo, né? Nós tivemos um governador aqui do Rio Grande do Sul, Borges de Medeiros, que foi uma espécie de ditador, ah, no início da década de 10, 20 de, de do século passado, né? Borges de Medeiros aqui, ele ganhava uma eleição atrás da outra, sempre roubando as eleições, né? E mas ele é uma figura muito interessante, o Borges de Medeiros, as pessoas às vezes diziam, assim, aí doutor Borges, o senhor tem que resolver o nosso problema aí. Dizia, ah, vamos ver, meu filho, vou, vou resolver. Esses ditadores gostam de chamar as pessoas de meu filho, né? Dizia, ah, vamos ver, meu filho. E, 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 e as pessoas perguntavam, mas escuta, como é que, quando é que resolve isso? Senhora, você tem que prestar atenção nessas três gavetas que eu tenho aqui na minha mesa. Dizia, mas por que, doutor Borges? Dizia, não, olha aqui, ó, essa primeira gaveta aqui são os assuntos que precisam preciso resolver com urgência a segunda gaveta aqui eu posso esperar um pouco para resolver né? e aí o interlocutor perguntou mas e essa terceira gaveta aí ele disse bom nessa aqui é, é os assuntos que se resolvem por si mesmo né? e pegou a, a demanda daquele sujeito e botou na terceira gaveta ele já viu que não ia resolver nunca mais isso aí né então eu, eu acho que o que o essa manobra do Lula e do, do Maduro isso que eles estão fazendo lá é, é, eles estão botando esse negócio na terceira gaveta para ver se Resolve, né? Mas eles têm que combinar com os russos <laughs> essa coisa, né? Bom, esse é um assunto que eu queria conversar com vocês hoje, é, a respeito dessas grandes manifestações que estão correndo no mundo todo aí contra a ditadura da Venezuela e pelo reconhecimento da vitória da oposição. E eu acho que era importante trazer esse assunto aqui, inclusive, manifestar a minha opinião a respeito disso aí, a minha posição, inclusive, que vocês devem ter percebido que é a favor exatamente. É, da Maria Corina e, e do povo da, da Venezuela, né? que não suporta mais essa ditadura kleptonarco-comunista aí, não apenas porque é uma ditadura, mas porque além disso estão na miséria. Não podem continuar convivendo com esse estado de coisas aí no país. Eu apoio qualquer tipo de luta que se fizer aí para tirar fora do ar esse ditador, aí, Nicolas Maduro, né? é, Bom, mas eu também quero antes de concluir esse comentário aqui Fazer um registro da, da minha posição em relação a, a essa decisão do bilionário americano Elon Musk, que anunciou agora nesse sábado, assim, isso já era mais ou menos esperado, sabe? Mas ele anunciou nesse sábado que está é, retirando os serviços do X, do antigo Twitter do Brasil. Levantou acampamento. Diz, olha, aqui não dá mais, nós temos uma ditadura do judiciário no Brasil, temos um ditador aí que é o... Ministro Alexandre de Moraes, não tem mais Estado Democrático de Direito aqui, o Supremo Tribunal Federal e o Poder Judiciário não obedecem mais o devido processo legal, nem respeito contraditório, de modo que é impossível para nós continuarmos operando aqui num ambiente que é necessário, o nosso, desses tipos de serviços, como Twitter, como Instagram, como o Facebook, as redes sociais, elas vicejam e vivem plenamente quando é uma liberdade de expressão. Né? E isso não está mais acontecendo no Brasil, pelo menos em relação ao próprio X, aí, segundo essa denúncia do Elon Musk. Né? O que tornou o caldo, realmente, foi que ontem o, o ministro Alexandre de Moraes mandou prender a representante do X, da empresa do Elon Musk, aqui no Brasil. Mandou prender, porque, segundo ele, ela não estava obedecendo as ordens eh, que ele passou de censurar, né? O Elon Musk, inclusive, ele publicou hoje uh, no seu perfil do X, ele tem 198 milhões de seguidores em todo o mundo. Né? Ele publicou ali uma carta explicando as razões da sua saída aqui do Brasil, uh, acusando o Alexandre de Moraes uh, por tropelias que está cometendo em relação a ele, em relação ao que ele diz, ao conjunto do povo brasileiro, da sociedade brasileira. Está culpando e está mostrando ali. A ordem eh, de prisão emitida pelo, ontem pelo ministro Alexandre de Moraes contra a representante dessa multinacional aqui no Brasil. Uma ordem de prisão que. Ali, inclusive, na, na ordem de prisão, está bem eh, gizada ali, é, é, si, ordem sigilosa. E ele disse: Olha, não tá, comigo não tem sigilo, não. Vou mostrar aqui essa ordem ilegal de prisão contra a nossa representante no Brasil. Ele disse: fechado. Não, tô fechado, Está fechado o X. Aqui no Brasil. São milhões e milhões de brasileiros que agora ficam ao desalento e perdendo. Já tinham perdido o Rumble, né? que é o um concorrente, inclusive, do, do X. Né? O Rumble já, já tinha saído no ano passado do Brasil por razões iguais porque estava sendo perseguido pelo ministro Alexandre de Moraes com a cumplicidade do Tribunal Superior Eleitoral, da Polícia Federal, do Procurador-Geral da República, do Supremo Tribunal Federal. Né? O Rambo já tinha ido embora, agora está indo embora o X também, né? Mas o X está saindo agora, está atirando. e eu acho sinceramente que o ministro Alexandre de Moraes ele está ele tá encurralado aí desde que saíram aquelas primeiras reportagens da Folha de São Paulo aí denunciando arbitrariedades e violações flagrantes da Constituição e da legislação brasileira de um modo geral, inclusive jurisprudência, né? que não está obedecendo os ritos, inclusive de modo nenhum, está utilizando aí de maneira arbitrária servidores do Tribunal Superior Eleitoral, da Polícia Federal e do Supremo Tribunal Federal, e para alcançar inclusive é, informações até da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Quer dizer, essas revelações são assombrosas, estão assombrando o Brasil e estão assolando aí a oposição para que no dia 7 de setembro milhões de brasileiros vão para as ruas para exigir o impeachment do ministro Alexandre de Moraes, né? E ele está tá encurralado, mas ele não está se dando conta disso, não. Ou está se dando muito conta disso e está atacando cada vez com maior ferocidade, né? Essa semana nós tivemos informações aí realmente cabulosas a respeito de ações, inclusive da polícia federal, revistando, inclusive, fazendo uma revista íntima numa menina de 15 anos ali. A filha do jornalista Oswaldo né? a denúncia dela é de que, inclusive, eh, policiais aí, da Polícia Federal, embora estivesse presente no Conselho Tutelar, chegaram a fazer uma revista na vagina da menina de 15 anos de idade. Ou seja, se isso não é motivo suficiente para conseguir o impedimento de um magistrado, eh, do corte, inclusive, de um ministro do Supremo Tribunal Federal, eu não sei mais o que, que é necessário. Né? Quem é que saiu, está saindo em defesa do do ministro Alexandre, mas seus pares, claro, do Supremo Tribunal Federal, é, quem mais? O governo Lula da Silva também, né? Eles estão assim, aí é o eixo do mal aí se defendendo, como pode, né? Agora vamos ver como é que as coisas é, ocorrem em relação a novas revelações que estão sendo feitas por esse jornal Folha de São Paulo, que está tendo inclusive o apoio surpreendente de outros jornais e da imprensa tradicional, como o jornal O Globo. O Portal G1, a Folha de São Paulo, o UOL e até a RBS aqui de Porto Alegre. Né? Tem uma, há uma fratura ali entre eles também. Né? eu acho que é importante explorar essa fratura e, e pegar o apoio de todas as pessoas de bem, como diz o senador Humberto Morão, né? vamos reunir todo mundo que é a favor da, da devolução do, das liberdades no Brasil e, e do restabelecimento do Estado Democrático de Direito. Né? Quem estiver jogando esse jogo aí, ele. Não importa se ele é bolsonarista ou não, ele está jogando pelo bem. E é isso que quer o Brasil. E os brasileiros, nesse momento?